Fala aí pessoal, tudo beleza? Eu sou Isaac, do canal Isaac Games. Então, a gente irá continuar aqui no LEGO Star Wars FT. Ah, esqueci como é o nome, mas beleza. Então, vamos lá para a próxima missão. Thank you.
chance of making it back from a skirmish in one piece. Over there, you'll need to be good at taking cover as well as taking shots. Pessoal, tô caçando o que fazer e não tô encontrando, cara. O que tem que fazer? Peraí, eu tô vendo ali um negócio verde. O que tem que fazer? Actually got a decent chance of making it back from a skirmish in one piece.
acho que já tá bom, né, pessoal? Vou ficando por aqui. Quem já gostou, já deixa seu like pra ajudar aqui o canal. E também compartilha o vídeo caso tenha um amigo aqui com dúvida, né? Que já jogou esse jogo e ficou procurando o que fazer, porque eu fiquei procurando. Mas enfim, pessoal, eu já ficando por aqui. Até mais e fui!